Oi, pessoal, boa tarde. Eu sou o Guilherme Martins, eu sou diretor da graduação do INSPER. Obrigado aí por estarem presentes aqui na nossa live, em que a gente vai explorar um pouco, né, como funciona a nossa graduação, os diferenciais que a gente enxerga que adiciona aí a formação dos nossos alunos, independente do curso que o aluno vai fazer com a gente. Tá? Então, a ideia é passar de uma forma geral em tudo que o INSPER oferece, os diferenciais, os serviços, toda a lógica da graduação. E depois, a gente tem uma série de webinars programados, né, de lives programadas, para vocês conhecerem depois cada curso, e aí vocês vão poder tirar dúvidas específicas. Então, aqui a gente vai fazer um bate-papo mais geral, né, contando vários aspectos da graduação. E aí eu aproveito para tirar dúvidas aí de vocês que pretendem aí participar do processo seletivo ou este agora no meio do ano ou no final do ano, tá bom? Espero que seja uma sessão bem proveitosa para a gente sair daqui conhecendo bem o INSPER, bem os cursos, tá? Mas lembre-se, tem uma série aí de lives para vocês conhecerem. Na descrição do vídeo também a gente deixou alguns links com outros vídeos ou com áreas do nosso site que vocês vão ter mais informações sobre os nossos cursos, tá bom? Mas eu vou começar aqui e vocês já podem ir mandando perguntas que eu vou tentar responder todas, tá bom? Então, o INSPER, ele é uma instituição de ensino sem fins lucrativos. É importante, o INSPER como um todo, ele é uma grande doação à sociedade. A gente nasceu do IBMEC, viramos o IBMEC São Paulo, depois a gente saiu do grupo, né? Hoje não tem nada mais a ver com o IBMEC, tornamos uma instituição privada, mas sem fins lucrativos. É um pouco diferente do que a gente está acostumado a ver aí no mercado. Isso significa que tudo que a gente gera, né, de resultado fica dentro do INSPER, é reinvestido dentro do INSPER para a gente cumprir a nossa missão, que é ser uma referência nas áreas em que a gente atua, tanto na educação quanto na geração de conhecimento, tá? Então, é uma missão que é desafiadora, e para isso a gente tem que fazer bastante investimento em corpo docente, professores. A gente busca ter os melhores professores do mercado, e infraestrutura e em desenho de curso. Esses três pilares são muito importantes, eu vou contar um pouco disso aqui ao longo da apresentação, tá? Somos jovens, mas pero no mucho, como dizem, né? Já temos 20 anos de graduação, quando a gente olha para administração e economia, né? Os cursos de engenharia nasceram em 2015, já formaram a primeira turma, né? E a gente continua no processo aí de expansão. Muito provavelmente no ano que vem a gente vai lançar o curso de direito. A gente está só aguardando a aprovação do MEC, né? Daqui a pouco eu comento um pouco sobre esse portfólio. Dando grandes números aí da escola, a gente tem cerca aí de 6 mil alunos em cursos de longa duração. Estou falando de graduação e pós-graduação, né? Então é uma escola cheia de gente, viva. Fora esses alunos, ainda tem alunos que fazem cursos mais curtos na escola, curso de educação executiva. Chegam a ser 7 mil alunos, se vocês estão vendo ali, no ano passado, fizeram curso de duração com a gente. A gente tem um programa de bolsa, que eu vou comentar mais à frente. A gente já tem uma comunidade de mais de 20 mil ex-alunos, que estão aí bem colocados no mercado de trabalho. E a gente tem uma área intensa de produção acadêmica, de artigos, capítulos de livros. A gente contribui para o debate nacional em administração, em economia, em direito, em tecnologia. Foram, ano passado, mais de 6 mil matérias publicadas na imprensa. Foram 529 eventos que participamos ou promovemos dentro do INSPER. E a gente tem as organizações estudantis, que eu também vou comentar mais à frente. Temos uma série de acreditações internacionais sobre a nossa forma de ensinar e a forma de fazer gestão de ensino da escola, de aprendizado da escola, tá? Olhando para a graduação, já que o público aqui é esse, né? São quase 2.500 alunos, né? Metade disso está em administração,
Outra boa quantidade está em economia, em engenharia, aí um número menor, que a gente começou em 2015, e a partir do ano passado que a gente começou a ter entrada semestral, né? Então, esse número vai crescendo aí ao longo dos anos, tá? E aqui na direita vocês estão vendo quantos alunos a gente tem em curso de pós-graduação, tanto lato quanto stricto sensu, e na educação executiva. A gente tem mestrado, a gente tem doutorado, tá? Inspirando, né? Gerando conhecimento, a gente tem uma série de centros de produção ligados a áreas diferentes, né? Esses centros geram pesquisas, geram publicações, contribuem para o debate nacional, mas também não deixa de ser um lugar em que os alunos de graduação conseguem desenvolver trabalhos junto aos professores, né? Então, esses centros são temáticos, então tem o Centro de Gestão de Políticas Públicas, de Regulação e Democracia, tem o Métrics, que trabalha com mensuração de impacto socioambiental, o Centro de Agronegócio Global, o nosso Hub de Inovação, que daqui a pouco eu vou comentar, um Centro de Educação, uma plataforma de empresas familiares, tem um centro que não está aqui ainda de estratégia, um centro de operações, ou seja, várias áreas, a escola toda está movimentada em cima de áreas de assuntos de interesse e áreas de conhecimento, mas cada vez mais a gente vê que essas áreas são integradas, não está ligado necessariamente a um curso, e esse é um grande tom que vocês vão ver ao longo de toda a minha apresentação aqui. A gente não tem uma faculdade de administração, uma faculdade de economia, ou uma faculdade de engenharia. A gente tem os cursos são totalmente integrados, assim como os professores não estão separados por departamento. A ideia é que a gente possa trabalhar junto. Por que isso? Porque os problemas da sociedade e os problemas das empresas, do governo, não estão separados por áreas de conhecimento, eles são multidisciplinares. Então, se a gente forma um profissional com essa cabeça, esse profissional vai saber resolver problemas complexos. Quando a gente olha, por exemplo, para o Hub de Inovação, e eu trouxe um destaque para ele aqui, porque ele é a cara do que a gente encara, como a gente vê o mundo daqui para frente, né? Quando a gente fala em transformação digital, né, e todo a inovação que empresa, governo e sociedade vive, né, ela não está ligada a um curso, uma área de conhecimento. Ela tem muito do mundo digital, da computação, muito do mundo físico, da mecânica e da mecatrônica, tem do mundo analítico e de visão de contexto da economia e tem do mundo estratégico da gestão, né? Então, tudo isso precisa estar junto na mesma cesta, para fazer as empresas, governo e a sociedade andar para frente e se renovar, né? Isso, os cursos aqui conseguem ter essa ideia de integração, ou seja, eu vou me formar em um deles, mas dentro do INSPER você não vai estudar só o curso que você vai entrar. Então, um administrador ele vai ter boas noções de economia e boas noções de tecnologia quando a gente fala de engenharia. E assim vai trocando, né? Então, o engenheiro do INSPER ele também ele não entende só da parte técnica da engenharia, de tecnologia, mas ele consegue ter uma visão de negócio, porque lá no final do curso, quando ele entrar no mercado de trabalho, ele vai trabalhar numa empresa ou vai fundar a própria empresa. Ele precisa entender de negócio, ele precisa entender de estratégia, precisa entender de economia, tá? Então, isso ajuda muito a ele ter um diferencial imenso no mercado de trabalho, tá? A gente tem o Centro de Empreendedorismo, inclusive para alunos que já tem uma ideia de um negócio dentro da faculdade, junto com amigos, né, que são empresas residentes de alunos e ex-alunos, tá? A ideia é um centro que fomenta toda a atividade de empreendedorismo dentro do INSPE. Então, tem uma rede em volta do centro de especialistas, mentores e investidores que auxiliam empresas no seu estágio ali nascente, até elas ganharem força para entrar no mercado e competir de igual para igual com empresas maiores. Quando a gente fala em pertencer, a gente tem uma comunidade alumni, né, de ex-alunos, né, muito ativa, dá orgulho de ver que o aluno que sai do INSPE, ele, de certa forma, continua dentro do INSPE, conectado ou como doador do fundo de bolsa, ou ele volta para participar de bancas e avaliações de projetos, ou ele participa das entidades estudantis como conselheiro de uma das entidades.
A forma de participação é diversa, mas o que mais orgulha a gente é a vontade do aluno, mesmo depois de formado, querer estar com a gente. A gente tem um multi-INSPER, organizações estudantis, que eu vou contar agora para vocês. Quando a gente olha para as organizações estudantis, o normal de uma faculdade é ter lá um diretor acadêmico, uma atlética, uma empresa júnior e tal. A gente tem mais de 30, né? Por que isso acontece, né? Primeiro que a gente dá autonomia para os alunos trabalharem nos assuntos que eles têm interesse, né? Então, vocês estão vendo aqui, além da empresa júnior, do diretor acadêmico, da atlética, sempre tem núcleos de finanças, núcleos de blockchain que juntam finanças, negócios de tecnologia, tem grupos que estudam aspectos relacionados à economia, como o Concilium e o INSPER Liber, que estuda liberalismo econômico, tem grupo de ação social, tem grupo ligado ao agronegócio, tem um grupo que monta os carrinhos de corrida lá, o Fox Baja, que não é só da engenharia, tem alunos de administração e economia lá, que atuam na gestão, nos controles de custo, no fluxo do projeto. Tem grupos ligados à representatividade, como um coletivo LGBT, um coletivo feminista. Tem um grupo de family business, de negócios familiares. Tem um grupo que estuda esportes, né, mas esportes como negócio. Tem um grupo cultural. Tem o Mad Fox e o Smash, ligado à tecnologia. Enfim, e tem a Liga de Empreendedores. São 30, aqui não tem 30, né? Quem quiser conhecer mais, está o link aí no, aqui no rodapé. É, vale a pena dar uma conferida. E os alunos, em geral, desde o primeiro semestre, já podem entrar numa organização estudantil e pode, ao longo dos anos, ir migrando entre elas. É naturalmente um assunto, né, que de seu interesse vai mudando, ou a experiência com uma foi legal, com a outra não foi. Você pode ir mudando. E cada uma dessas entidades, dentro do INSPER, funciona como uma microempresa, né? Então, a gente aproveita isso aqui também para ser uma experiência de aprendizado para os alunos, né? Então, cada empresa dessa tem um orçamento, cada empresa não, cada entidade estudantil dessa tem um orçamento que é dado pelo INSPER, ela tem que fazer essa gestão desse orçamento e tem que prestar conta. E para quem que ela presta conta? Não é para mim, né, para nós da direção, ela presta conta para um conselho de ex-alunos que avalia o quão bem ela executou o orçamento no ano anterior para decidir o quanto que ela vai ter de orçamento no ano seguinte, tá? Então, tem que ser uma gestão bem profissional. E não deixa de ser uma experiência legal, prática para os alunos tocarem dentro da escola, tá? A gente tem o multi-INSPER, que é uma área de aconselhamento, uma área que a gente tem muito orgulho, porque ali surgem demandas de todos os tipos que vocês podem imaginar que uma escola tem, e qualquer escola tem, né? Qualquer escola tem. O que a gente fez foi organizar isso numa área de acolhimento. É uma área que a gente tem muito orgulho, é super inovadora, não tem, a gente não tem notícia de que tem outra, de uma área como essa em outras instituições. É uma área que cuida da saúde, do bem-estar do aluno, atendimento aos familiares, do apoio ao processo de aprendizagem. Então, o aluno, quando está em dificuldade, ele pode ir lá, tem uma psicopedagoga que ajuda a fazer um plano de estudo, como é que ele pode ter uma rotina mais planejada, não deixar as coisas acumularem. As organizações estudantis estão lá com a sobregestão do multi-INSPER, ações de adaptação à faculdade. O nosso código de ética e conduta, que a gente leva muito a sério, né? Questões de acessibilidade, de língua de sinais, e também uma área onde reclamações e propostas de melhorias chegam. E a gente lida muito bem com isso, porque a gente só acredita que há engajamento dos nossos alunos quando eles têm uma abertura com a direção para dizer o que que está rolando legal, o que que não está, como é que a gente pode melhorar. A gente sempre pode melhorar, sempre, né? A todo momento a gente está interessado em ouvir os alunos nesse sentido. Então, o um aluno pode chegar no multi-INSPER de várias formas, né, e o número de atendimentos só cresceu desde que a gente inaugurou. Isso por quê? Porque os alunos sentem que a direção acolhe, ouve. Nem sempre a resposta é positiva, a gente não faz tudo que o aluno quer, né? Não é isso, o motivo não existe para isso. Mas existe para ouvir a demanda, e até quando a gente não consegue atender, por ferir algum princípio da escola, por não ser um momento, a gente responde, mostra por que não, e gera um relacionamento importante aí com os alunos, tá? E transformar, que é o nosso grande papel, de transformar
um vestibulando, né, um candidato vestibular, um calouro e um profissional em 4, 5 anos, né? Hoje a gente tem os cursos de administração, economia, engenharia de computação mecânica e mecatrônica, e a gente está aguardando aí a autorização do MEC para a gente inaugurar o curso de direito, né? Isso a gente tem a expectativa de acontecer já para o vestibular do final do ano, mas não está nas nossas mãos, deixando muito claro que eles já vieram, já nos visitaram, já foi aprovado em termos de visita, falta a última etapa, a última, como a gente brinca, né, canetada final sobre a autorização, saindo a portaria e aí a gente pode abrir vestibular, né? Mas está tudo preparado, professores contratados, curso montado, a gente vai ter uma live sobre o curso, sobre o projeto do curso de direito. Tudo está preparadinho para a gente poder lançar. Vale a pena quem está interessado aí, escutar a nossa proposta, que como todas essas cinco aqui que já existem, tem diferenciais interessantes, né? Aqui eu vou falar de como é montada a graduação do INSPER, independente do curso, tá? Toda graduação do INSPER tem um ciclo básico, tá? Cada semestre a gente tem cinco disciplinas obrigatórias, cada uma de 80 horas, e depois a gente entra em ciclos específicos, né, dos cursos, né? Então, o ciclo básico, administração e economia tem aulas juntas, e engenharias também tem aulas juntas, né? E aí, no ciclo específico, separa por curso, tá? E a lógica é, no ciclo básico específico, você vai ter o conhecimento que é mínimo necessário do curso. Tá? Mínimo bom e necessário do curso. E aí você vai poder customizar, ou seja, adaptar a formação que você quer ter nas eletivas. Tá? As eletivas você consegue fazer desde cedo, né? Desde o segundo semestre você já consegue fazer as eletivas. Eu vou mostrar aqui as trilhas. Ou você faz no final do curso, complementando profissionalmente. Que lógica é essa? Eu tenho ciclo básico, eu me formo no, nos fundamentos do curso, entro no ciclo específico. Eu vou me aprofundar o conhecimento do curso, e se tem dentro da área de cada curso, se eu quiser ainda ir além, eu consigo aqui no final, nas eletivas de complementação profissional. Ah, então eu formei em administração, fiz marketing e quero estudar mais marketing. Então tem um monte de eletiva de marketing. Ah, eu quero estudar mais finanças, tem um monte de eletiva de finanças. Então eu entrei em engenharia e quero estudar mais automação, tem mais automação. Ah, eu quero estudar interface de engenharia com negócios, tem mais. Então, entendem? Vocês podem, nos últimos semestres, vocês escolhem os tópicos que vão estudar. E, junto aqui, já desde o segundo semestre, você pode fazer uma eletiva de trilha, tá? O que é essa eletiva de trilha aqui de 40 horas? Você pode complementar a sua formação, né, com temas de empreendedorismo. Você pode aprender mais sobre ciência dos dados, matemática avançada e gestão de políticas públicas. A ideia é que você saia com uma formação em paralelo ao curso que você tem, tá? São eletivas menores, aulas uma vez por semana, cabe bem aí dentro do semestre que você está fazendo, tá? Intercâmbios são feitos no ciclo específico. A gente tem uma série de estágios de férias que são feitos entre o primeiro, o segundo, entre o segundo, o terceiro, quarto, quinto semestre. Então, nas férias, a gente capta vagas para os alunos fazerem ter uma experiência profissional nas férias, né? E a gente tem, olhando para administração e economia, uma dupla titulação, tá? O que é essa dupla titulação? O aluno que entra em administração ou entra em economia, com 1 ano a mais, ele termina o outro curso. Ele tem duas titulações em 5 anos, tá? Quando a gente olha para engenharia, dá para fazer, dá para aproveitar bastante crédito de um curso para o outro, mas vai adicionar aí 1 ano e meio, por exemplo. E a expectativa que a gente tem também quando o direito chegar, que isso aconteça com a economia. Direito e economia também pode ter um aproveitamento de créditos grande, a gente ainda está finalizando esse desenho, tá? Olhando aqui para a trilha de empreendedorismo, e eu só vou citar a trilha de empreendedorismo como um exemplo de como a gente desenha cursos e inova o currículo do Insta, né? A gente desenhou essa trilha. Qual seria o jeito natural e que vocês imaginam que a gente desenharia? Juntar um monte de professor, quais são matérias para formar um empreendedor e desenha lá e vamos tocar o barco. Não, não, peraí.
Por que não a gente vai para o mercado, conhecer grandes empreendedores, traz para dentro do Insper, coloca numa sala, e foi exatamente isso que a gente fez. Então, assim, o que é ser empreendedor? O que tem que aprender para ser empreendedor? Né? E a gente encheu uma lousa de um monte de habilidades, conteúdos, e a gente foi organizando isso. Então, a gente organizou uma trilha montada a partir do mercado, com conhecimentos de empreendedorismo que a gente já tinha, né? Montando ali, os alunos entram ali na primeira disciplina de fundamentos de administração e natureza do design, né? Terminando ela, eles escolhem, né, uma parte dos alunos podem escolher seguir uma trilha de empreendedorismo, eles vão fazer uma disciplina de comportamento empreendedor, outra de empreendedorismo estratégico, execução empreendedora, estruturação do empreendimento e terminam com o plano de empreendimento. Se esse plano de empreendimento vai ter uma banca, se ele for, se a banca entender que esse plano de empreendimento tem chance de virar uma empresa de sucesso, esse aluno entra para um regime especial, né? A empresa dele vira eletiva, então o tempo que ele iria aprender numa eletiva, ele ia aprender com a empresa dele, com mentoria, né? Viram uma forma dele conseguir tocar a empresa e não ter que sair do curso para isso, pelo contrário, ele vai aprender lá dentro, né? Então, quando a gente olha para a graduação como um todo, a gente acredita que tem alguns diferenciais importantes aqui. Um mega diferencial é tudo isso que eu estou contando aqui. Há uma integração muito grande das áreas de conhecimento, né? Isso te faz não ficar um profissional muito quadrado, talvez seja a palavra. Eu consigo enxergar outras coisas. Quando você vai trabalhar em outras áreas, na empresa, você precisa entender outras áreas. Eu, particularmente, quando eu me formei em administração, eu fui trabalhar na Siemens, que é uma empresa de engenharia. Poxa, eu apanhei pra caramba até entender a forma como o engenheiro visualizava problemas ou tentava resolver problemas, né? Isso, um aluno do INSPER consegue, já no primeiro semestre, ele já trabalha, faz projetos juntos com os alunos de engenharia, né? Tanto o aluno de administração como de economia já faz projetos juntos com o aluno de engenharia. Então, esse processo de aceleração, de criar empatia, de entender como outras profissões enxergam o problema, é excepcional. E mais, você ganha com isso, porque outra profissão enxerga o problema de outra forma, pode ser muito útil pela forma que você resolveria o problema sem aquele conhecimento, né? Então, essa integração é fantástica, né? Na prática, todo mundo acaba saindo do INSPER conhecendo gestão e tecnologia, né? Isso vai ser muito importante, tá? Para a formação de vocês, porque aí, depois no mercado de trabalho, esse conhecimento vai ser muito valorizado. Outra coisa importante é que a gente faz a gestão do curso ao longo de trilhas, tá? Então, essas trilhas, não só essa de empreendedorismo que eu citei, mas dentro dos cursos, né, tem uma trilha de finanças, uma trilha de automação, uma trilha de robótica, né, permite que os conteúdos se adequem às experiências de aprendizado dentro do curso, né, e geram uma integração muito grande entre eles, né. Então, a gente faz toda essa gestão do aprendizado em forma de trilha, trilhas entre os cursos, trilhas dentro do curso. Isso faz com que o aluno saia com uma formação mais completa, porque eu não faço a gestão dentro de disciplina. Você não vai sair com um monte de caixinhas somadas, não. Tem uma lógica de com início, meio e fim. Corpo docente é a base de uma universidade, é corpo docente. Se o professor não for super competente, não há infraestrutura que aguente, né? Então, a infraestrutura é importante, está lá, é um dos grandes diferenciais. Então, infraestrutura super moderna, né, super acolhedora, que permite que a gente faça diferentes dinâmicas com os alunos, salas modelos Harvard, laboratórios de última geração com produtos, com máquinas super potentes e únicas, em salas planas. Ok, mas o recheio disso é corpo docente, o recheio disso é aluno competente. A gente quer atrair alunos aqui engajados e alunos que tenham, gostem de estudar, e com uma formação analítica, técnica, tecnológica muito forte, né? Mas sem perder a visão do todo, a visão sistêmica, olhar a estratégia, olhar a economia, olhar o socioambiental, né? Então, eu não quero formar alguém só técnico,
Mas também, se eu olhar para cá e formar alguém só com essa visão sistêmica, pode ser muito soft. Então, eu preciso combinar hardware e software aqui. Né? Então, eu preciso combinar uma formação analítica quantitativa forte com uma visão sistêmica. É isso que o profissional do futuro vai ser requerido. E aí, a gente tem uma série de experiências que desenhamos, projetos, laboratórios, né, competições que a gente tem ao longo da trajetória do INSPER aqui. Vou dar um exemplo aqui da disciplina de fundamentos, né, fundamentos de administração e natureza do design, mostra a integração ali logo no primeiro semestre dos dois cursos. Daí é uma foto dos alunos usando o nosso Fab Lab. Tá? Por exemplo, em 2019-1, todos os alunos recebem o mesmo tema. Né? No nosso caso aqui, nesse caso em 19-1, foi como melhorar os vendedores ambulantes. Tá? Melhorar os serviços dos vendedores ambulantes. Então, eles têm que encontrar uma dor, validar essa dor e propor uma solução. Tá? Aqui, nesse caso, os alunos perceberam, né, que os vendedores de água de coco, esse exemplo aqui, né, tinha muita dificuldade para contabilizar suas vendas. Tá? E aí, era um sistema muito rudimentar, tinha caderno, caneta, né? E além disso, tinha um problema em resfriar o coco. Eles usavam pedra de gelo, e aí, como quando eu coco de pedra de gelo, eu não consigo colocar mais coco. No final do dia, eu perco venda. Então, os alunos de fundamentos, né, de administração e economia, desenvolveram uma solução para automatizar o registro de vendas, a quantidade, receita, despesas, montavam um histórico e a estatística disso. E os alunos de natureza de design criaram um pequeno container para esfriar água de coco usando tecnologia que eles aprenderam ali no primeiro semestre. Né? E esse container tem um medidor de vazão que já se comunicava diretamente com a planilha de cursos lá do pessoal de fundamentos de administração. Então, aqui é um exemplo de integração. Né? Esse outro exemplo, que é o trabalho do semestre passado, que era sobre mobilidade em São Paulo. Né? E aqui é um trabalho que se relaciona com aqueles docks de bicicletas lá do Itaú, do Bradesco, dos bancos, né? Eles perceberam que vários usuários de bicicleta, patinete, muitas vezes tinham necessidade de algum tipo de acessório, tipo capacete, mas eles não acabavam não usando por falta de praticidade. Então, eles desenharam alguns docks, né? Onde poderiam ser alugados, né? A solução chamava Equipocket. Né? Enquanto os alunos de fundamentos criaram o modelo de negócio e o aplicativo, né, o pessoal de natureza design criou um protótipo físico da solução, que é essa foto aqui da direita. Então, bem interessante como é que a gente consegue combinar ali logo no primeiro semestre, tá, as duas habilidades ali de negócios e de engenharia. Aí, quando a gente vai para eletivas, a gente tem uma eletiva de ativos digitais, blockchain, por exemplo, que envolve finanças e computação, né? Alunos misturados, fazendo projetos, vem gente do mercado julgar, muito bacana essa disciplina, vale a pena conhecer depois. Né? A ideia também é preparar os alunos para discussão sobre fintech. E aqui na à direita, você tem uma série de eletivas que exploram isso, interdisciplinaridade, administração, engenharia e economia, design thinking, startup, lab, value chain, aspectos de manufatura, né, de produção mais forte, gestão de projeto, transformação digital. Então, a ideia dessas disciplinas é que possam ter os cinco cursos ao mesmo tempo. Tá? Nosso núcleo de carreiras, a gente tem uma área de carreiras que prepara os alunos para conhecer mais sobre a sua profissão, para fazer cursos, por exemplo, de oratória, cursos em outras ferramentas, cuida de trazer as empresas para dentro do INSPER, nos programas de RAP, de PSE e IPE, eu vou mostrar daqui a pouco o que é isso, então, as empresas dão problema para os nossos alunos resolverem, né? E cuida dos estágios que a gente oferece aos alunos. A gente acabou de fazer um convênio aí com mais de quase 200 startups para oferecer estágio de férias agora, em julho, remoto, para os nossos alunos. Então, olhando aqui para o RAP, para o PFE, o que, que é isso? Isso aqui são disciplinas dentro do curso de administração e de engenharia que os alunos têm que tocar projetos dentro da empresa.
Então, essa disciplina não tem aula. Ele vai lá e tem que resolver um problema real da empresa. Tem que pegar uma Ambev, pegar um hospital, Albert Einstein, pegar empresas grandes e precisa ir lá e resolver. São problemas que a empresa realmente vive, dá atenção, dá suporte, dá os dados para os alunos resolverem e proporem uma solução. Do mesmo jeito, o PE, que é Problemas em Economia, eles precisam resolver problemas microeconômicos, micro e macroeconômicos, tá? Se vocês quiserem conhecer especificamente esses programas, dentro de cada live dos cursos, a gente certamente vai contar exemplos de projetos para vocês visualizarem aí, exemplos de PFE, exemplos de REP, exemplos de PE. O que é importante? Isso aqui é mão na massa. Essas disciplinas acontecem no sexto semestre do REP e PE, e o PFE mais para frente também no curso. Por quê? Porque até chegar lá, os alunos são preparados para esse trabalho de campo e é exatamente antes do estágio. Importante porque eles têm uma experiência profissional antes de fazer o estágio, o que prepara, faz com que eles cheguem no estágio bem preparados também. Empregabilidade está excelente, né? 100% dos alunos praticamente conseguem uma posição assim que se formam, a maioria em empresas privadas, 5% empreendendo e 1% em carreira acadêmica aqui, arredondando tudo, tá? Então, a gente acompanha isso e acompanha se os alunos estão indo bem logo após terminarem o curso, né? Então, a gente tem parcerias com um monte de empresas, oferece vagas, vagas não faltam. As empresas, em geral, a gente tem que segurar para não... Eles querem ir dentro do INSPE para fazer processo seletivo, algumas fazem isso, né? A gente tenta ter um portfólio que atenda os 5 cursos, né, de engenharias, administração e economia, tá? Em termos de internacionalização, número crescente de parcerias, olha, em 4 anos a gente dobrou o número de instituições que temos acordos internacionais de cooperação. O que é legal é que a gente recebe intercambistas e envia intercambistas. Então, metade daquelas eletivas do final do curso lá são em inglês, porque você estuda aqui com gente do mundo inteiro. Tá? E a gente tá com uma série de eventos aí para sediar esse ano, tá? Então, quando a gente olha, o nosso jeito de ensinar é centrado no aluno, né? A gente parte da experiência do aluno para construir junto a disciplina com ele. Ele precisa ser ativo, né? Um aluno passivo aprende menos. Então, a disciplina é desenhada para aluno ser ativo. A gente usa casos, simulações, laboratórios, muita análise de dados, muitos casos reais dentro da disciplina. Então, a ideia é que seja muito dinâmico. Só que a boa notícia é que o INSPER não é só a sala de aula. Quem for fazer faculdade no INSPER, parte do dia dele vai ser assistir aula, porque ele pode fazer monitoria, pode ir em horário de atendimento, onde o professor fica 1 hora e meia por semana para cada turma para atender individualmente os alunos. Pode fazer atividades complementares, pode se preparar para o intercâmbio, pode fazer parte de uma entidade estudantil, uma organização estudantil. A escola é cheia de seminários, palestras, eventos o tempo todo, pode participar de competições universitárias ou pela organização estudantil ou junto com um professor. Pode fazer iniciação científica, pode fazer estágio de férias, enfim. O aluno tem muita liberdade para definir o seu caminho dentro da escola. A escola dá essa autonomia. E isso é importante se desenvolver para que os alunos, desenvolvam a autonomia em si, e dois, eles possam trabalhar em temas que são de maior interesse deles. A gente tem um programa de bolsa, com bolsa integral e parcial, integral 100% do valor da matrícula e mensalidades são cobertos, né? Tem lá os critérios, renda até um ponto salário mínimo membro da família. Tá? E a aplicação para a bolsa é junto agora do vestibular, e tem a bolsa parcial de 30% a 80% para renda. Bom, eu vou parar aqui de compartilhar. Sei se o pessoal do Bruno aí está ok o enquadramento, como é que está. Eu só vou agora responder umas perguntas aqui que chegaram. Tá, chegou aqui o Davi, muita gente perguntando do vestibular, não é isso? Se o vestibular do meio do ano vai ter aplicação em Fortaleza. Na
Na verdade, Bruno, a gente, Bruno, não, desculpa, Davi, a gente está fechando o nosso modelo de aplicação remota do vestibular, né? Então, dada a pandemia, não vamos ter condições de aplicar o vestibular presencialmente. Então, a gente deve, na semana que vem, soltar o comunicado oficial sobre isso, como vai ser. A gente vai disponibilizar a ferramenta antes do dia do vestibular para vocês fazerem um simulado, né? E poderem ver como ela funciona, né? Mas a ideia é assim, é o mesmo vestibular, a mesma prova que você faria presencialmente, para poder fazer remotamente da sua casa, com todo o cuidado. Por que a gente demorou, né? Tem duas coisas importantes sobre o vestibular. Um, ele tem que ser seguro. E dois, a prova tem que ter qualidade, capacidade de avaliar os alunos. Então a gente está garantindo esses dois. Então a gente vai mostrar a ferramenta e de como ela garante que como ela todos os cuidados que a gente vai tomar para ser anti-fraude, tá bom? Então vai ser online, vai ser remoto, tá? Só aguarde a comunicação oficial porque a gente vai sair soltar tudo direitinho como vai funcionar, a data está mantida, é só uma questão de como vai ser a aplicação e toda a segurança que a gente vai proporcionar para que o resultado seja seguro, tá? O Gabriel, deixa eu ver se eu tenho mais uma coisa aqui. O Gabriel Tess, como o INSPER vê a migração de engenheiros para o mercado financeiro? Gabriel, não é o ideal, né? O engenheiro tem que engenheirar. Se ele for para o mercado financeiro para trabalhar como engenheiro, né, dentro, por exemplo, da área de computação, aí faz todo sentido. Então, ir para o mercado financeiro não é um problema. O problema é a função que ele ocupa, né? A gente sabe que, historicamente, no Brasil, muitos engenheiros saem da engenharia para trabalhar em gestão, né? Isso acontece porque a gente tem um monte de curso de administração aí que não forma bons gestores, né? O nosso curso de administração, o nosso curso de economia, por exemplo, prepara muito bem esse pessoal para o mercado financeiro, porque tem uma ênfase quantitativa muito forte. Nosso curso de administração e economia é quase equiparável a um curso de engenharia e produção quando a gente pensa em métodos, volume de métodos quantitativos, com a vantagem de não estudar coisas que não vai ser usada no mercado financeiro, né? Você estuda finanças, em administração e economia. Tá? Então, muitas vezes você já deve ter ouvido que o INSPER, muita gente do INSPER vai para o mercado financeiro. Não é porque a gente forma para o mercado financeiro, né? É que o nosso curso tem uma quantitativa de analítica tão boa que o mercado financeiro gosta dos nossos alunos. A gente tem aí em administração e economia, metade dos nossos alunos tendem a ir trabalhar ou fazer estágio no mercado financeiro. Mas olha, a outra metade não, porque as habilidades que a gente oferece, ela serve para qualquer caminho que a pessoa queira seguir, seja empreender, seja trabalhar com sustentabilidade, com operações, com marketing, tudo, e com RH, tudo hoje, qualquer gestão que é feita hoje é quantitativa. O mercado financeiro já é há muito tempo, né? Por isso, historicamente, eles traziam mais nossos alunos para eles, né? Mas hoje toda a indústria é muito quantitativa e precisa de gente boa de fazer conta, mas não só isso, com uma capacidade, uma visão sistêmica grande, né? Então, no engenheiro que a gente forma, não é para o mercado financeiro. O engenheiro que a gente forma é um engenheiro para trabalhar com engenharia, com inovação, com transformação digital, com empreendedorismo, né? Ele é para ser engenheiro mesmo, certo? Se eu não respondi, Gabriel, você vai insistindo na pergunta aí. O Amir está aqui. Eu gostaria de saber a porcentagem de alunos de graduação, de alunos que graduam em ADM. Muitos acabam pegando muitas DPs e desistem no final. O INSPER está superlotado devido a DP? Não. Não, imagina. Vamos lá. O percentual aí de alunos que se graduam em ADM, então, você deve estar perguntando a saída, né? Em geral, a nossa evasão fica em torno aí de quando a gente olha, 15% de uma turma, ou seja, 85% de uma turma que entrou vai se formar, tá bom? Esses 15% é dentro de um número normal de escola, quando a gente olha para as federais, esse número chega a 40%, 50%, então o nosso número não está ruim. Eles não se formam por aspectos de matérias quantitativas, né? O que que a gente implementou
semestre passado para até combater isso. Porque qual que é a nossa meta? Pô, 100% que entrar e quiser continuar no INSS, tem que se formar. Né? É, apesar de ser rigoroso, de ser difícil mesmo, porque a gente quer preparar um profissional diferenciado. É, a gente criou um curso que o aluno faz ali no primeiro semestre de reforço de toda a parte de matemática do segundo grau, né, do segundo grau, desculpa, do ensino médio. Estou denunciando minha idade aqui. Do ensino médio. Né, de forma que o aluno... porque às vezes você estudou no vestibular, domina e começa, putz, esqueci aquilo. Então, a gente oferece, né, já custo zero para o aluno, só precisa do tempo dele. Uma matéria em que traz um reforço nisso. A gente acredita que isso vai ajudar os alunos a passarem mais facilmente aí pelas matérias quantitativas, que é o calcanhar de Aquiles aqui, desses 15% que acabam falhando, né? Mas a escola quer que todo mundo se forme e está se esforçando nisso, tá? A Luísa, deixa eu só tomar uma água aqui, Luísa. Como o curso de economia vai me preparar para o mercado, planejo fazer mestrado no exterior. Luísa, a gente tem alguns cases, né, exemplos sensacionais de alunos nossos que passaram em mestrado e doutorados no exterior recentemente, em top, nas universidades mais tops do mundo. Então, a gente tem, sim, toda uma preocupação que a nossa formação não é focada em uma carreira específica. Né? Do mesmo jeito que eu falei que não é para o mercado financeiro, não é para uma carreira específica. Ela prepara você para a carreira que você almeja, tá? E com a possibilidade de você fazer, dar um enfoque que deseja ter ali nas eletivas, nos projetos que você vai tocar em paralelo com os professores, tá? Então, convido você a assistir a live da Juliana Inhas, que é a coordenadora de economia. Provavelmente lá ela vai citar esses casos de alunos que escolheram uma carreira acadêmica para fazer mestrado, doutorado depois e também obtiveram sucesso. Então, na carreira acadêmica, empreendendo, trabalhando em empresa privada, seja em serviços, seja no mercado financeiro, seja em qualquer outro tipo de indústria, muita gente tem, muitos alunos têm empresa, a família tem alguma empresa. Então, assim, independe da carreira, a gente garante que com a formação que a gente oferece, essa ferramental vai ser útil na carreira, no desenvolvimento profissional deles. O Caio fez uma pergunta aqui, diferencial do INSPER em relação a outras instituições. O Caio, não cabe a mim fazer uma análise das outras, tá? Então, vou falar por mim aqui. A gente acredita que a gente tem uma capacidade de integração dos conteúdos, dos cursos, que nenhuma outra tem, tá? Que é assim, você vai entrar, não sei qual curso que você quer entrar, mas se você entrar em engenharia ou entrar em administração, entrar em economia, o volume de trabalhos que você vai ter, projetos que vai fazer, são integradores, né? Vai te gerar um diferencial imenso. Para desenvolver uma atividade depois profissional de alto nível, né? E mais que isso, você vai perceber nessa integração o quanto, qual o papel da sua profissão na sociedade. E vai perceber o quanto que o desenho que a nossa formação tem de base analítica forte, analisar dados, grande base de dados, tem que saber programar, todos os 5 cursos tem que saber programar. Isso no futuro é dado, programação é o inglês da década de 70, né? Ou seja, quem estudou inglês antes hoje está bem, né? Agora, né, hoje está com 60 anos e fala inglês e tem um diferencial. Vocês hoje têm que saber programar, senão vocês estão fora, você não está com 10 anos de profissão, então tendo que correr atrás disso, tem que programar já. Então a gente acredita muito nisso, né? Tecnologia, gestão, economia. Vocês sabem isso de forma integrada, vocês estão acelerando 10 anos aí de experiência profissional, que muitas vezes eu, por exemplo, que não me formei no INSPER, você fica patinando até, putz, mas o que engenharia pensa? Não, aqui a gente está conseguindo aglutinar, e mais, sem perder
Por quê? A partir do momento que eu entendo, eu administrador, entendo economia, entendo engenharia, tecnologia, quando eu vou para a minha área e tenho essa visão do todo, eu sou um profissional melhor. O mesmo vale para engenharia. Se eu sou um cara super técnico, uma pessoa super técnica, tecnológica e tal, e entra numa empresa, começa a dar ideias mil, mirabolantes, eu viro um inventor, não um inovador, porque eu dou ideias que não são economicamente viáveis. Então, você não tem a visão de economia, de gestão, o meu valor para a empresa é menor, né? Ou se eu sou um empreendedor, eu não vou gerar produtos e serviços que clientes vão comprar. Então, é muito importante essa visão integrada. Eu acredito que esse é um... se eu tivesse que citar um, é esse. O resto aí você pode ver, corpo docente, infraestrutura, vale a pena vocês compararem. E vale a pena, mais do que me ouvir falar isso, é conhecer todas as instituições e vocês terem a decisão. Repara que o vestibular é um jeito da gente escolher vocês, mas vocês têm que escolher a gente, tem que ter um fit, tem que ter um match aqui, né? Muita gente pode estar ouvindo isso aqui e falar assim, putz, eu quero isso aí. Tem gente que fala, puta, ah, não, o negócio é para mim. É assim, faculdade é isso, tem que vestir a camisa quando entrar. A Maria... existe a opção de fazer dupla graduação no exterior? Maria, a gente tem dois convênios, se não me engano, ambos não são para dupla graduação, mas é para graduação e mestrado. Tá? Eu vou te pedir, vai ter uma live dos serviços de internacionalização, né, da nossa área de internacional, que podem explicar como funcionam os convênios. Mas minha resposta aqui para você é que sim, a gente tem dois, um com o Brandeis e outro com a Nova de Lisboa, que é para mestrado, tá bom? O que mais? O que mais de pergunta aí? Então, fiquem de olho aí nas nossas redes para acompanhar amanhã tem engenharia mecânica, tá? Engenharia mecânica do INPE é super diferenciada, né? Super antenada, não é fazer carrinho, pelo contrário, trabalhar com a indústria 4.0, a forma mais avançada de engenharia. Depois a gente tem mecatrônica, computação, economia, administração. Só ver se chega mais uma pergunta aqui para mim. Bruna está digitando. Estão perguntando mais sobre o vestibular. O que especificamente? Bom, se eu puder, eu vou falar de forma geral aqui. Processo seletivo, como é que é o tradicional? O que a gente está adaptando? Processo seletivo tradicional seria uma prova presencial, né, seria uma São Paulo e Fortaleza, e uma segunda fase, aí com cerca de 3,2 candidatos por vaga, a gente sai da primeira fase para a segunda, em São Paulo. Tá? O que a gente está vislumbrando é que até a segunda fase dificilmente a gente vai conseguir fazer presencial. Né? Então, todo o nosso processo seletivo vai ter que ser remoto. Então, a primeira fase a gente está resolvendo, está na 98% de definição, tudo que a gente vai pedir, né? Então, a gente tem todo um desenho específico para garantir a segurança da prova remota, que vai ser aplicada na mesma data. Então, o que o aluno tem que ter, o que o aluno vai ter que submeter, como é que a gente vai checar a identidade, como é que a gente vai garantir o não acesso a materiais, a gente está adquirindo uma solução super inovadora que usa inteligência artificial, enfim. Tudo isso vai ser explicado, assim, para vocês muda pouco, né? Na prática, sentar na frente do computador e responder uma prova como faria no papel. Muda para a gente a parte de dentro, que é como garantir que aquilo tem toda uma segurança e a gente toma muito cuidado para desenhar. Tá? Continua tendo redação, tudo normal. Tá? E aí, quando a gente olha para a segunda fase, a gente também pretende fazer dinâmica de grupo, entrevista, tudo de forma remota a princípio. Tá bom?
Então, na prática, o que vocês vão ser avaliados não vai mudar. Vai mudar o jeito de aplicar as avaliações. Tá? Então, quem estava estudando um modelo de prova antiga ou estava buscando conhecer como funcionava, continua valendo tudo isso. A única coisa nova é a ferramenta da primeira fase e a gente vai colocar simulados para que vocês possam treinar lá, se familiarizar com a ferramenta. A ideia é que a única dificuldade seja, né, o conhecimento em si, não criar empecilhos além disso, não. Tá? Então, na semana que vem, provavelmente, a gente vai soltar todo um comunicado com calma, qual vai ser, como é que funciona, mas tenho certeza de que, vai ser remoto, dois, a data está mantida, não vai ter adiamento mais. Tá bom? Tem uma pergunta aqui sobre a diferença entre administração e economia. Falar rapidinho, né? São dois cursos sobre tomada de decisão, né? Os dois são dois. Toda profissão toma decisão, né? Os dois tomam decisões. Natureza diferente, né? Enquanto o administrador está olhando um negócio, uma empresa, né? Diferentes tamanhos, uma área dentro da empresa. Né, como é que eu aloco recursos, como é que eu gero maior faturamento, como é que eu diminuo custos, como é que eu mantenho as pessoas motivadas, né, como é que eu faço o maior retorno do meu investimento. O economista tende a estudar aspectos mais gerais, né, estudar o comportamento de indivíduos, né, o comportamento de indústrias, tende a olhar a economia de uma forma mais geral. Então, a tomada de decisão do economista não é dentro de uma empresa. É de aspectos mais gerais, olhando como que... ou dentro de uma empresa, um economista, ele funciona olhando para fora e né, sendo responsável por avisar a empresa como que o ambiente em que ela está competindo, como aquilo vai afetar a forma dela competir. Tá? Então, vale a pena vocês assistirem as duas lives. Né? A gente pode, inclusive, né, combinando aí com a Juliana, que é a coordenadora de economia, incluir exemplos de como isso se dá e essa diferença ocorre, né? Mas são duas profissões semelhantes em termos de tomada de decisão, mas o escopo da tomada de decisão, o que vai se decidir, é muito diferente, tá? A parte inicial do curso é a mesma. Eu preciso ser bom em estatística, eu preciso ser bom em história, que a gente chama de humanidades dentro do INSPER, né? Eu preciso ter fundamentos básicos de gestão e uma visão econômica geral muito boa. A partir disso, a economia vai estudar mais economia e a administração vai entrar em marketing, em produção, em RH, em finanças. Tá? Bruna, o que mais? Alguma coisa do vestibular específico, gente, que eu não falei aqui, assim que a gente liberar, vai ter uma live só do vestibular, que o Tadeu vai tocar com a gente. O Tadeu é o nosso coordenador do vestibular. Assim que a gente definir 100%, tudo bonitinho, a gente vai ter uma comunicação por escrito, redes sociais, e a gente faz vai fazer um encontro desse só para tirar dúvida do vestibular. Né? A gente não quer vocês inseguros em relação ao processo seletivo, né? A gente está fazendo tudo para reduzir essa insegurança, para ocorrer tudo bem. Então, tudo que vocês tiverem de dúvida, fica aí atento às nossas redes sociais, ao nosso site, para que vocês possam participar ativamente desse processo. Tá? Que mais, Bruna? Estou vendo aqui. Estou com o WhatsApp do lado aqui, comunicando com o pessoal. Tá, como vão manter a segurança? Putz, vale a pena. Calma, eu não posso adiantar aqui, mas a solução que a gente encontrou, a empresa que a gente contratou, né, a software que a gente contratou, garante a segurança disso. A gente. Premissa número um: garantir a segurança. Tá? Então, a gente vai fazer uma live só para isso. O tema é grande, eu não consigo responder tudo agora aqui, mas
Vamos garantir. Então, a sua pergunta é como vão manter a segurança? Vamos manter, né? A gente consultou N pessoas, N profissionais, colocamos nosso time de computação, inclusive, para trabalhar em termos de segurança o processo. A gente está super confiante aí que vai dar certo. Pessoal, então, eu vou... Como essa é a primeira, né, de uma sequência aí de lives, eu vou encerrar aqui. Perguntas que são específicas dos cursos, é importante que vocês tenham a agenda. Quem tem dúvida de mais de um curso, vale a pena assistir, tá? Poxa, eu estou em mecatrônico, mas eu não tenho certeza do que é mecânica. Poxa, então assiste amanhã a live de mecânica. Ah, eu não sei, cara, eu tô em engenharia, não sei se eu faço administração ou economia. Assiste as duas lives, pô. Então, aproveitem esse tempo. Quem não puder assistir naquele momento, o link vai ficar disponível depois. Né? A vantagem de estar no momento é poder interagir e fazer perguntas, tá? Acho que muita pergunta já foi respondida aí também. Tá bom? Agradeço. Boa sorte aí. Fiquem tranquilos que a gente vai fazer um vestibular, independente se é remoto, presencial, a qualidade e a segurança dele vai ser preservada, pessoal. Grande abraço aí e até mais.